Qui j'envoie chanter? Qui j'envoie chanter? Are you sleeping, Afi? Comment ça? Oui. On peut chanter en portugais? Oui. Chanter, m'entendez. Verdade? Sim. Você vai cantar assim? Sim. Você liga pra cantar? Não. Você não gosta? Não. Por que não? Porque eu tô comendo uma coisa assim. Não. Assim? Sim. Como vai dizer bom dia? Sim. Disse a ver. Bom dia. Tudo bem? Sim. Tudo certo? Sim. Tá. E a papai? Sim. Também? Sim. E a madame também. A tia? Sim. Tá. A tia. E a Davidson também. Verdade? Sim. A mamãe Davidson, a papai Davidson.